Sr. Presidente, Srs. Deputados, Sra. Ministra, o Governo pretende privatizar os serviços de águas e resíduos. Em alguns países, esta opção também foi tomada no passado por outros governos da política direita e sempre com maus resultados. Repito, sempre com maus resultados. Das privatizações resultou sempre o aumento dos preços para os consumidores e a degradação da qualidade dos serviços, enquanto os grandes grupos económicos que se apoderaram do setor obtiveram fantásticos lucros. Vejamos casos concretos, Sra. Ministra. Em Paris, a gestão da água foi privatizada em 1985. Nos 25 anos seguintes, os preços dispararam, aumentando 260%, enquanto os investimentos na rede diminuíram, resultando numa degradação de serviço. Ao fim de 25 anos, em 2010, os serviços de água de Paris foram remunicipalizados. E o que é que aconteceu? Um ano depois, os preços para os consumidores baixaram e retomou-se o investimento na melhoria dos serviços e da infraestrutura. Podemos também falar de Berlim, Sra. Ministra. Em 1999, os serviços de água foram parcialmente privatizados. A consequência imediata foi um aumento em flecha dos preços aos consumidores, enquanto as empresas privadas concessionárias obtinham lucros obscenos. Mais uma vez, as multinacionais do setor ganharam e os cidadãos perderam. As privatizações dos serviços de água têm sido tão negativas, Sra. Ministra, tão negativas que em muitos países europeus, como a Dinamarca, a Irlanda, a Áustria, Luxemburgo, e estes serviços são exclusivamente públicos. Na Holanda foi inclusivamente aprovada uma lei semelhante àquela que o PCP apresenta hoje, que veda totalmente ao setor privado o acesso aos serviços de abastecimento de água. E a pergunta que lhe queria colocar, Sra. Ministra, é pois a seguinte: estes exemplos de privatização noutros países europeus, que se traduziram sempre na degradação do serviço e no aumento dos preços para os consumidores, pondo em causa o direito de acesso à água, enquanto os grupos privados obtinham lucros fantásticos, e estes exemplos, Sra. Ministra, não lhe dizem nada? Não retira deles as necessárias lições e lações? Ou será que a ânsia de bem servir os grandes grupos económicos é tão grande que o Governo, apesar de tudo, quer mesmo avançar para a privatização, prejudicando as populações e o país para servir os grupos privados?